Vou pegar a moto, galera, e vou dar um rolezão. E é o seguinte, eita porra. E é o seguinte, galera, eu vou agir como se não fosse nada, como se eu estivesse observando. Essa aqui é a moto que ele corre, tá ligado? É uma moto de competição, tem escapizão, tem bagulho aqui de fibra de carbono, ó. Olha aí. Ai. Vou pegar a moto, galera, e vou dar um rolezão. Um rolezão na pista, tá ligado? Nossa, o freio é uma triscada. Tá bravo, vocês seguram. É moto de corrida dele, já. Mano, se eu cair, fudeu.